aqui, nós vamos começar colocando no liquidificador 300 ml de água bem quente. E vamos acrescentar 3 pacotinhos de gelatina sabor abacaxi. Vamos bater bem rapidinho só para dissolver a gelatina. Agora vou acrescentar 2 caixinhas de creme de leite. Vamos bater novamente até que fique tudo bem homogêneo. Agora eu vou transferir aqui para uma travessa e deixar essa travessa na geladeira por aproximadamente 2 horas. Já já eu volto. Então, pessoal, depois de 2 horas na geladeira, a sobremesa está pronta. Eu vou tirar um pedaço, vou ficar aqui saboreando essa delícia. Eu vou deixar vocês acompanhando aí o resultado. Espero muito que tenham gostado dessa receita. Se gostou, eu peço que clique no botãozinho gostei. Deixa para mim o seu joinha, que me ajuda muito. Se ainda não está inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações sempre que eu postar um vídeo novo. Muito obrigada por estarem aqui, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.